sábado de manhã tô indo dar uma volta de moto, porque só tem amigo cagão nesse grupo aqui, que não anda de moto. Olha aí, não vai chover, tem gente que tem medo da chuva, tem gente que tem medo da mulher, é isso, são as coisas. Então tá, vamos tentar fazer essa rota aqui, que é uma rota perto de Cat Spring, que a gente fez um tempo atrás. Até chegar o ponto que a estrada se transforma em estrada de chão e aí eu volto pra casa. É isso aí. Shut up and sit down. A primeira parada pra dar comida pra máquina, senão não anda. E aqui eu cheguei no entroncamento da 949 com a Cat Spring Road, que é a estrada que é cheia de curva e entre as árvores. Vamos ver se ainda é assim.